A quem já elas estenderem-vos mão, é um ato de inteira justiça e também de justiça. É com muita emoção. Que integro a vossa lista de personalidades graduadas desde a criação deste prémio em 2017. Este meu prémio pertence, no entanto, ao povo timorense. Foram os timorenses que lutaram pela integridade da nação e que se sacrificaram para a libertação de um povo e do seu território. Coube-me o papel de liderar esta luta de libertação e independência, mas, em boa verdade, eu é que fui liderado pelo povo. Foram as mulheres, homens, jovens e crianças do meu amado país que me inspiraram, que me deram força e esperança e que nunca me permitiram desistir nos momentos mais difíceis do meu percurso, pelo qual sou hoje homenageado. E se isto for verdade, durante o período de conquista da independência, não é menos verdade nestes últimos 22 anos de construção de um Estado e de uma nação que se reerguiu dos escombros. Sem a resiliência e coragem do povo timorense, não seríamos hoje um país lusófono que se orgulha de ser uma democracia vibrante, pacífica e a caminho do progresso. Irmãos e irmãs, quem não compreende o valor da nossa comunidade lusófona, como disse hoje o meu querido irmão brasileiro, o nome é tão difícil de emoção, não compreende o sentido de amizade genuína e de solidariedade desprovida de conveniências. O universo da língua portuguesa e da lusofonia tem a dimensão do sonho e todos os grandes sonhos são inesgotáveis. É a epígrafe desta gala e eu acredito. Este sonho lusófono, esta ligação profunda que nos une em torno de uma língua e de uma cultura. Fundiu-se em tempos com o sonho da liberdade dos timorenses e todos juntos transformámos um sonho inesgotável em realidade. Foram os valores da fraternidade, da defesa da justiça, reivindicados um pouco por todo o mundo, mas muito particularmente nos países de língua portuguesa, que nos ajudaram a chegar a este momento de celebração. E a celebração só tem sentido com a vossa digna presença aqui. Valores que hoje estão presentes na sociedade timorense, valores que vamos continuar a incutir às gerações futuras, valores que ainda não prevalecem em tantos lugares esquecidos do mundo e pelos quais temos de continuar a lutar. Temos todos esta enorme responsabilidade em continuar a defender internacionalmente estes princípios fundamentais através desta comunidade incomparável
que pode dar voz àqueles que não a têm, por meio de língua portuguesa, que mais do que única é a que melhor expressa sentimentos e a que melhor acolhe a diversidade. Devemos assim usar a nossa língua e a nossa identidade comum para espalhar uma mensagem de paz, a qual é tão urgente no mundo. E aproveitando o momento em que temos um secretário-geral das Nações Unidas, que é português, e agora recentemente também timorense, temos o orgulho de ser um dos mais jovens países do mundo, mais pobres ainda, menos desenvolvidos ainda, e termos já um secretário-geral das Nações Unidas. Portanto, aproveitando o momento em que temos um secretário-geral das Nações Unidas, nosso, a liderar uma comunidade internacional que enfrenta inúmeras incertezas, desafios e ameaças, nunca os valores da lusofonia foram tão significativos. Que o legado fundamental que esta comunidade herdou de cultura, de valores, de língua e de fé, e já agora também de cristiano, ah não, de futebol, sirva para nos unirmos em torno das causas justas. Aproveito esta oportunidade para partilhar que em junho de 2025 Timor-Leste irá acolher a 4ª edição da Conferência das Comunidades Luso-Asiáticas. Isto não só porque Timor-Leste é o único Estado-membro da Cplp localizado no Oriente, mas também porque consideramos essencial valorizar as comunidades luso-asiáticas descendentes dos antigos marinheiros e soldados portugueses que se aventuraram a chegar àquele lado do mundo e que sobrevivem até os nossos dias como milhares em países como Sri Lanka, Malásia, Malaca, Myanmar, Tailândia, China, Macau, Vietnã e a própria Indonésia, desde um grupo em Jakarta, como Ambo e Flores, até Aceh. Eu fui de lá e há lá um grupo que recorda a presença portuguesa centenas de anos atrás. Queremos recebê-las e acarinhá-las na sua vulnerabilidade. Sentem-se isoladas, esquecidas, apoiando o seu próprio processo de reconhecimento enquanto comunidades onde se fala e sente português. Para terminar, quero agradecer à administração de gala de prémios da lusofonia a benevolência da vossa escolha e enorme privilégio. Em nome do povo timorense, queremos, de uma forma muito simples, agradecer o facto de não esquecer de uma coisa.